O case que eu contei hoje, ele tem a ver com a questão do cliente, né? O tema dele é: o cliente é tudo pra gente. O que é esse case? Na verdade, nós entendemos que, como empresa regulada, o nosso foco era muito no produto, no serviço, e a gente precisava mudar, transformar isso e colocar o cliente no centro dos nossos negócios. E para realizar essa transformação, a gente está trabalhando em três pilares. Um pilar é a transformação técnica. O que que é isso? Envolve, a gente pensar um pouco em como a gente simplifica, como a gente inova, como a gente melhora todos os processos da jornada do cliente. O outro pilar que nós estamos trabalhando muito é um pilar de transformação da imagem, que envolve assim, como é que eu ouço o cliente, eu trago ele para o meu negócio para entender as necessidades e expectativas dele e transformar isso em melhorias, em algo que realmente atenda às suas necessidades. E o terceiro pilar é uma transformação interna, que tem a ver assim de fazer com que toda a organização se comprometa com esse tema, não só as áreas que atende o cliente, não só o call center, não só as áreas de atendimento, mas toda a organização. E em cima desses pilares, a gente tem uma série de ações que nós estamos trabalhando. Eu vou citar algumas aqui que são as principais. A gente tem um índice, ele chama-se Índice de Esforço do Cliente, que é uma forma, uma metodologia que nós desenvolvemos para medir esse esforço, para avaliar assim, o quanto o cliente está sofrendo e como a gente consegue reduzir esse esforço. Então ele mede todos os contatos adicionais que o cliente tem conosco. E isso tem ajudado a gente a atuar e melhorar os processos. Falando na parte do diálogo, nós temos aí o conceito da pesquisa NPS implantado. Isso também nos ajuda muito, porque tem muito feedback interessante da parte do cliente. E o terceiro pilar, que é o comprometimento interno. Aí são muitas ações. Como destaque, eu vou falar do workshop, onde toda a liderança do nosso grupo participou em vivência, em ouvir reclamações, em visitar clientes para entender as necessidades e assim a gente conseguir realmente fazer essa transformação. E de tudo isso que tem acontecido, esse movimento, o cliente é tudo para a gente, ele não é simplesmente uma frase, ele é um lema e ele tem sido perseguido por toda a nossa organização. E ver as mudanças que ele tem causado, por exemplo, melhoras na reclamação dos clientes, melhoras nesse índice de esforço e ver diversas áreas diferentes falando sobre o tema cliente em nossa organização nos faz acreditar que o cliente é tudo para a gente mesmo, como o Grupo Neo Energia.